Aí está. O árbitro Velasco Carvalho apita para o final do desafio em Camp Nou. Com a vitória do Hércules por 2-0. Cumprimentam-se aqui os dois técnicos, Pepe Guardiola e Esteban Vigo, dois antigos jogadores do Barcelona. Foi mais feliz o técnico do Hércules, de 55 anos, e a festa é dos adeptos da equipa de Alicante nas bancadas de Camp Nou. Este é o homem do jogo, Nelson Valdés, contratado pelo Hércules ao Borussia de Dortmund da Alemanha. Foi a figura da partida, marcou dois golos, mas numa exibição.